Here's a llama playing with Gabriella's zipper here. Fish, you know, fish, you know. Fish, fish. Ela vai comer esse. É, eu acho outro. Tá de novo. Ela vai ver. Eu vou ter agora de tanto. Olha. Não sei. Mostra o outro pra ela. Segura embaixo, segura embaixo. É. Vai abrir de novo. Eu não. Espera aí. Vai abrir agora. Abre.